Estou de volta para a gravação de um desafio de 7 dias para você passar no concurso para cartório de Alagoas. Hoje eu vou fazer 5 questões e vou dar sacadas para você passar no concurso de Alagoas. Agora é o seguinte, se você vai ficar comigo durante 7 dias consecutivos sem falhar, eu quero que você meta a mão no botão do curtir e diga assim: eu aceito o desafio. Afinal de contas, imagine que falte apenas 7 dias para a prova de Alagoas. O que você faria? Olha, eu recomendo que você faça exatamente o que nós vamos fazer aqui. Eu recomendo que você faça exercícios. Vamos lá então? Ó, vamos agora para exercícios de direito empresarial que com certeza cairão na sua prova. E por que empresarial? E aqui já começa algumas sacadas. Porque empresarial é, sem dúvida alguma, uma matéria onde a VUNESP, que sempre faz as provas de São Paulo e vai fazer de Alagoas, geralmente derruba candidato. Então, vou te dar aqui algumas questões que devem cair na sua prova, mas saiba, isso é também um alerta para você estudar com muita atenção para o concurso de Alagoas. Aliás, tem muita gente que não vai fazer o concurso de Alagoas e isso deve ser visto por você como uma verdadeira oportunidade. Afinal de contas, muitas pessoas com muitos títulos e muitas pessoas que são muito feras na primeira, na segunda fase, na prova oral, que eu conheço, não irão fazer a prova. Isso pode ser uma excelente oportunidade para você. Se ligou? Ó, então vamos lá, vamos para cima. Dicas de passagem, pensando nos últimos 7 dias. Não se esqueça que nós vamos ter a nossa mega revisão de novo. Depois eu até falo sobre ela com você. Vamos lá. Olha só, primeira questão, deixa eu ver o que você marcaria. Prova da Consulplan 2017, Minas Gerais. Possuem capacidade para ser empresário os que estiverem em pleno gozo da capacidade civil e não forem legalmente impedidos. Prova da Consulplan 2017, Minas Gerais. Consulplan, diga de passagem, que deve fazer a prova do Mato Grosso do Sul. E aí, o que vocês marcariam? Possuem capacidade para ser empresário os que estiverem em pleno gozo da capacidade civil e não forem legalmente impedidos. Questão verdadeira ou questão falsa? Questão verdadeira, aliás, apesar de ser questão de primeira fase para cartório, nada mais representa essa questão do que o artigo 972 do Código Civil, texto seco. E aí vai uma sacada. Se você quer garantir a sua prova em Alagoas, o meu conselho é: comece a reservar pelo menos uma hora de leitura de texto seco no seu dia, porque isso vai fazer uma diferença brutal, muito mais inclusive do que você assistir uma enxurrada de videoaulas que às vezes precisa de 14, 15 horas para te dar 2, 3 questões. É quase impossível você não ganhar um ponto por dia na tua prova caso você faça o que eu estou dizendo. Vamos lá. Vamos agora para a questão número 2 desse desafio. Se liga, Consulplan 2017, prova de Minas Gerais. O incapaz, desde que representado ou assistido, poderá continuar a empresa antes exercida por ele enquanto capaz. E aí, o que você marcaria na sua prova? Questão verdadeira ou falsa? Questão? E aí, outra sacada, hein? As questões geralmente se repetem. Por isso que eu recomendo você estudar através de exercícios. Ah, Paulo, mesmo se eu não souber o exercício, você acha que eu tenho que utilizar a estratégia do seu curso, do máquina, ou participar das revisões? Lógico, porque mesmo que você não saiba, entenda uma coisa. O que eu faço quando eu estou estudando através de questões? Eu literalmente repito dezenas de vezes as mesmas questões. Então, quando eu estou lá pela quarta, quinta revisão de um determinado bloco do máquina ou das nossas revisões, aí é onde geralmente a coisa se encaixa perfeitamente e é isso que fez eu passar 13 vezes na primeira fase. Gente, a questão está verdadeira nos termos do artigo 974 do Código Civil, lá no seu caput, perfeito? Então, questão verdadeira e vamos agora para a questão número 3, que diz assim, ó. Questão número 2 foi cobrada pela Consulplan em 2017, concurso de Minas. E a questão número 3, Consulplan 2017, Minas Gerais. Olha só o que diz essa questão. Faculta-se aos cônjuges contratar sociedade entre si ou com terceiros, desde que não tenham causado no regime desde que não tenham casado no regime da comunhão universal de bens
ou no da separação obrigatória? O que que você marcaria? É possível, pessoal, aos cônjuges contratar sociedade entre si ou com terceiros, desde que eles não tenham casado, no regime da comunhão universal de bens ou no da separação obrigatória? Ou seja, basicamente ele está dizendo aqui que eles estão casados na comunhão parcial. Questão verdadeira, perfeitamente possível. Aliás, mais uma vez, texto seco. Artigo 977 do Código Civil diz exatamente isso. Não preciso nem fazer acréscimos aqui. E vamos agora para a questão número 4, penúltima questão de hoje. Se liga. Prova da Consulplan 2017, Minas Gerais. Lembrando que na nossa revisão de véspera, que vai acontecer em Alagoas, que vai do dia 2 de dezembro até o dia 7 de dezembro, nós vamos trabalhar com questões da Consulplan. Nós vamos fazer simulados. Gente, começa na segunda-feira e vai até sábado. Vai ser a maior revisão de véspera para concurso de cartório. Isso está virando, quase que não é mais véspera, né? Porque serão 6 dias intensos, onde você já vai começar fazendo exercício de manhã, através de simulados, e depois, cara, vai ser simplesmente incrível. Muita, cerca de 200 questões por dia, tá? Então, ó, Consulplan 2017. Possui capacidade para ser empresário, o falido não reabilitado. O que você marcaria? Questão verdadeira ou questão falsa? Questão falsa, né, pessoal? Questão falsa nos termos do artigo 102 da lei 11.101 de 2005. Que artigo 102 da lei 11.101 que diz: o falido fica inabilitado para exercício de qualquer atividade empresarial a partir da decretação da falência e até a sentença que extingue suas obrigações. Respeitado o disposto no parágrafo 1º do artigo 181 desta lei. Se ligou? Então, por essa razão, questão falsa. E vamos para a última questão de hoje, que diz assim, ó, prova da Consulplan também, que diz assim, ó, a respeito do nome empresarial, é correto afirmar que a sociedade comandita por ações somente poderá adotar em seu nome a denominação. E aí, o que que você marcaria? Aliás, dentro das nossas revisões de véspera, dentro do Máquina, o que eu sempre faço? Eu trago esquemas, onde eu faço, inclusive, em 10, 20, 30 minutos, você memorizar todas as sociedades que aceitam apenas firma, todas que aceitam apenas denominação. Então, esses esquemas vão fazendo a diferença, porque eles vão fazendo você memorizar de uma forma incrível. Perfeito? E aí? Você acertaria essa? Sociedade comandita por ações, ela somente admite em seu nome a denominação? Falso, né, pessoal? Ela admite tanto firma como denominação, assim como a sociedade limitada, assim como a Eireli ou Ereli, se você preferir. Para responder essa questão aqui, basta você pensar no artigo 1090 do Código Civil. Artigo 1090 do Código Civil. Perfeito? Então, se liga, porque essas questões podem fazer total diferença na sua vida. Se liga! Ó, então, para você que me perguntou antes da nossa dica transformacional, dá uma olhada no que vai acontecer na nossa revisão de véspera lá em Alagoas. Olha aqui, ó, mega imersão de Alagoas. E o nosso objetivo é, claro, você aumentar 10 a 20 pontos na sua prova de Alagoas. Serão 6 dias intensos. E ó, acessa aqui megarevisão.com e garanta a sua vaga enquanto você pode. Nós abrimos o primeiro lote para as vagas Platinum e foi, gente, literalmente cerca de 2 horas. Quase lotou. O primeiro lote, na verdade, acabou. Nós já estamos no segundo lote dessa revisão Platinum. Então, pode subir um pouquinho aí, pra galera ver um pouco mais. Ó, faltam, nesse momento da gravação do vídeo, 55 dias, 9 horas, 58 minutos e 28 segundos. Ó, pode subir aí. Olha aqui, pessoal, o que aconteceu nas imersões. Aqui, ó, não precisa colocar, não. Aqui é um colega dando depoimento. Dá uma olhadinha aí. Aqui também, ó, mais depoimentos do que aconteceu nas nossas revisões, de como essas pessoas conseguiram. Inclusive depoimentos aqui sobre o Máquina também. Pode subir mais. Pode subir. Olha só, aqui o colega está dizendo, o André, que na verdade, na revisão do Paralelo, ele conseguiu aumentar 30% da nota dele. Foi simplesmente sensacional.
Outra colega aqui também dando depoimento, foi incrível. Ó, pode subir? A aprovação está esperando por você. Legal, pode subir. Então, nosso objetivo é claro, fazer você aumentar de 10 a 20 pontos. Então aqui, pessoal, pode subir. Aqui tem toda, inclusive, nossas histórias sobre revisão. Aqui, inclusive, foi nossa revisão no Ceará. Então, se você literalmente quer aumentar sua nota, se você quer estar entre os primeiros, inclusive passar nos dois grupos de Alagoas, é hora de você fazer parte da nossa revisão. Aliás, aqui tem um pouquinho de revisão, né? Da nossa revisão, coloca aqui um pouquinho, ó. Coloca esse vídeo aqui pra gente fechar. Será que tá pra abrir ele aí na tela toda? Acho que se clicar aqui abre, né? Isso. Olha aí, moçada. Um pouco do que foi a nossa revisão. Dá uma olhada aí. Essa foi a revisão em São Paulo, em 2018. Lá foram apenas 2 dias, hein? Muita animação! Ó. Chegou a sua vez de participar ainda da nossa mega revisão, então corre, faça sua inscrição, porque vai ser simplesmente sensacional. Aqui tem todos os detalhes, entra lá, beijo no coração. Se você vai comigo nos outros 6 dias, comenta aqui embaixo, eu aceito o desafio. Beijo no coração e ó, lembre-se, quando desistir não for uma opção, a sua aprovação será inevitável. Vai que dá!